Peguei tanto para meu objetivo de perguntas. Eu primeiro me corresponde do ano, mas no caso já é o segundo. Bidu responde! Bidu responde quatro! Oh! O vídeo, Bidu vlog na área. Eu estou trazendo hoje, eu curso a participação dos meus amigos aí. Estou para receber mais um vídeo. Uma visita dos meus amigos, das antigas. Vocês não sabem quem é. O Mineiro e o Davos. Bidu responde sim! Sim! Boa! Você é louco aí, cara! Não se esqueça do... Ah, você matou a formiga, mano. Matei a formiga. Então bora aí, Bidu responde. Voltamos, já vai deixando pergunta já nesse vídeo aí pra nós fazer o próximo Bidu responde, mano. Deixa nada. Vamos deixar a pergunta. O aesthetic. É inglês. Por que a bota a gente calça e a calça a gente bota? Porque eu quero. Próxima pergunta. Sei lá. Por que falam que a água não tem gosto? Mas quando a gente bebe a água, a gente... Ó, por que falam que a água não tem gosto, mas quando a gente bebe a água, a gente fala, nossa, que gostoso. Porque na verdade o gosto do cloro que é bom. Deixa o dente branco. E uma úlcera no estômago. Próxima pergunta, Getson Moura. E aí, Bidu? Fala, Getson, negão lindão. Se ficarmos limpo após o banho, por que a toalha é sempre suja? Porque só lavar a cabeça não conta como banho, ó. Nossa, vamos ver de cloro. Próxima pergunta, Jorley. Por que você diz rua sem saída, se na entrada dela é a mesma saída? É por que a banana é amarela por fora, né? Por que o homem não vai no sol de noite? Uou! Próxima pergunta, a estética. Qual era seu sentimento ou reação quando perguntavam para você voltar com o canal? Essa. A nigga came from the bottom. Próxima pergunta, Juan 019. Salve, irmão. De onde você é? Da Arábia. Felipe Fidelis, qual o melhor momento no TG? O momento que você sai. Tá um feliz, né? Ponto. Posta no Face, caralho. Oh, you touch my tra-la-la. Oh! Skype Bear. Bidu, você assiste animes? Se sim, quais? Eu assisto. Bola no pica. Qual outro? Hunter vs Hunter. É gay, mano. O quê? Hunter é gay? Hunter vs. Qual que é o outro? Ah, sei lá. Já era, mano. Tamo junto, caralho. Dragon Ball é melhor que Naruto. Sai correndo. Esse foi mais um Bidu Responde, ó. O quinto Bidu Responde, o cara vai procurar comida, mano. Não sei. Vídeo finalizado. Amém. Deixa a pergunta aí, se inscreve no canal se não é inscrito, deixa seu likezão aí. Senão eu não volto. E é nóis. E aí? Já acabou. Fui. Acho que vai ficar pequeno. Eu morro sem rolar, tchau.